Vem, bora. Aí, ó. Isso aqui é água, pô. Vai jogar longe. Espera. Espera aí, deixa. Espera. Bora pra ele, bora. Ótimo. Isso aqui é porque é muito danada, viu? Criado enjeitado. Aí ela desconsidera tudo quanto é de cerca. Pula tudo em cima de... Passa tudo. Caipira, caipira misturada, como tudo. Isso aqui é um bar de maiada, como diz a história. Olha pra ali, bora. Peraí, deixa eu... Sai daí, sai. Sai, só. Não tem energia. Não tem energia. O meio mais fácil é esse aqui. Fazer o abastecimento d'água aqui. Poço muito, muito bom, água boa. Água mineral. Com 83 metros de fundura. A água foi feita. Teste, né? Água boa mesmo. E tem, só tem 7 metros de, sem água. 70 e poucos metros é água. Não. Eu tenho que sofrer para a gente dar conta dos água para os bichos. Para as cabras, os porcos,
para as galinhas, para a gente também. Não é fácil não, você puxar aqui manualmente. Ela sobe rindo do motor. Essa aqui fica em cima do motor, doido para dirigir, mas não tem condição. Bito. Leva na casa lá e água. Bora? Para todo mundo? Bora? Ande. Bora. Bora tudo pra cá. Bora. Bora. Ande. Ei, bora. Bora tudo. Bota ali, bora. Tudo. Bora. O sal é uma espécie de mineral para fortalecer o organismo dela. Pulmões, bora! Comendo! Fortalecer. Para poder resistir, né? Isso no tempo da lamparina, né? Servia muito aqui também para fazer tecido, fazer rede de... A entrada para dois açudes, né? E tá assim meio desativado por conta que os invernos tem sido curto, né? Pouca chuva, não tem pegado, conseguido obter água. Mas eu estou na intenção de reativar eles e esse ano ver se, né, tem água daqui uns tempos. Mas estão meio. São dois açudes que infelizmente não foi possível. Os açudes está com um ano e pouco, não é? Que não foi reativado. E aqui mata na hora aqui, não tem. Por a gente preservar muita natureza, não é? Aqui a gente não luta com veneno, não luta com químico, é rapidinho e mata. É. Mas isso aqui todas as árvores que tem aqui são alimentíssimas para as cabras, não é? Se alimenta desse aqui, da sabiá, né? Da unha de gato. Então aqui é alimento das unhas de gato. Mesmo que não tenha o peixe, não tenha água, mas tem o alimento para as criações. A gente vai ativar esses dois açudes aqui, se Deus quiser. Isso aqui é uma ave nativa que vem pra cá, aquele besouro mangangá, que ele faz a fecundação da flor do maracujá. Maracujá, né? Aquele maracujá que a gente cultiva. Isso aqui é a planta, é a flor que alimenta, que o besouro mangangá utiliza, né? E daqui ele se alimenta, se protege, e ele é o fecundador da faz a polinização da flor do maracujá. Aqui é um sítio, né? Sítio. Não é bem um sítio assim, não é? Mas tem muita fruteira aqui, tem manga, tem caju, tem jaca, tem outros, tem laranja. E é assim, por não ter energia, né? Por não ter energia, assim, lamentavelmente, fica assim muito difícil para a gente. Droga o serviço e também gasta muito, né?
Veja que a ração eu pudesse produzir aqui dentro, a ração para os animais, porcos, cabra e galinha, eu tenho que adquirir toda em outra região, na cidade. Aí sai mais caro, né? Muito caro, muito. Então eu tenho que sustentar ali muita cabra, né? Não é muito, mas já é um começo, os porcos e as galinhas. Então tudo tem que ser adquirido através da compra, tem que ser comprado. E eu podendo ter aqui, né? Tem a água, mas como não tem a energia para puxar a água do poço, né? Eu tenho uma bomba, mas não tem, tem que puxar no braço. E não sustenta assim, só mesmo para ir, né? Se alimentando aqui no dia a dia, mas não dá aqui. Então aqui tem muitas coisas. Aqui era uma quinta, tinha muita pastagem aqui, né? Mas com os animais, tá aí, destiorado, mas é uma fonte de renda, de alimento deles, das cabras, né? Mas se tivesse água assim, é que a gente fazia uma irrigação rapidinho, porque aqui tem muita compostagem orgânica, a gente não trabalha com veneno aqui, né? Então aqui rapidinho se produz muita coisa. Aqui tinha bastante pé de manga, né? Manga, manga rosa, manga rainha e outros tipos de pé de manga. Bem, né, com a idade bem avançada e com a seca que teve, né? Nos anos, dois, três anos passado, atrasado, né? Morreram os pés de manga muito bonitos que se tinha aqui. E infelizmente não teve outro jeito. O jeito foi fazer, não é, uma podada deles para não cair em cima do, não é, não causar acidente. Então isso aqui não foi a proposital, não, essa, não é, serragem aqui. Foi que eles morreram mesmo, não teve jeito. Não. Tem casa, né? São duas casas, né, de moradia, no modelo antigo, né, rusticamente, né? Mas que com pouca uma manutenção dá para a gente trabalhar as casas, fazer, né, reformar, mas morar. A questão maior que tem aqui é a questão da energia, né, que não se tem. São duas casas e podendo a gente ter, né, tem água aqui que pode fornecer para os açudes, né, para criar peixe, né, e aí estamos na espera da chuva, né, espera da chuva, que porventura, né, é o que sempre tem nos ajudado aqui muito, a questão da chuva. Limão galego, tem muito aqui, né? Esse aqui você está vendo aqui. Ele é riquíssimo em vitamina C, vitamina A. E que, né? Tem esse pé aqui, dá muito, tem muito aqui. Né? Mas você viu aqui, né? Que não tem a estrada, né? É a estrada muito precária. E por falta dessa estrutura, que é a questão maior que a energia, tem essas coisas que... Tá meio lento, né? Meio lento. Tio! Aqui é um pequeno, não é? Criador de galinha aqui. É um viveiro de galinha. Galinha rodilã, né? Mais caipira, né? Caipira. A gente não tá com a lamparina, mas aqui dentro tem a luz de lamparina. A gente, não é? Dá de comer as galinhas à noite, né? A luz de lamparina, né? A luz de lamparina. Ovo de galinha caipira. Né? Muito bom, saudável, né? E tá tendo uma produçãozinha boa de ovo caipira, galinha caipira. Ok, sou Luizana Esperantina, sou de agricultor, filho de agricultor, lavrador, agricultor mesmo familiar, trabalhador rural. Por um período, né, vivo na cidade, um período na cidade e outro no interior, cultivando a cultura da nossa região. Né, que, por exemplo, a gente já mostrou aqui o que a gente trabalha, né, produz aqui na região. E por a gente exercer algumas atividades na cidade, nunca deixei, né, de exercer a minha atividade no campo, criando porco, galinha, cabra e também cuidando das frutas, né, do sítio aqui. Né? Não é bem um sítio assim bem elevado, mas
tem um começo aqui. Então, moro aqui, praticamente aqui, né? Praticamente todo dia estou aqui. E uma labuta muito, muito grande, muito pesada, por conta de que aqui a gente não tem a energia, não é? Tão perto da cidade, tão perto. É um quilômetro para a rede de energia para cá. E a gente tem lutado muito por essa energia, não é? E não tem conseguido, não consegui ter essa energia. Sem energia fica muito difícil aqui a gente, não é, produzir. Tem um poço, tem água, bem próximo é o jeito a gente fazer um arranjo para puxar água, para dar os alimentos, para alimentar os animais, as cabras, né, os porcos, as galinhas, e a família que mora aqui também. Então é um sufoco. Também aqui a gente mora, ou seja, a estrada também não é tão boa. Está aí na carroçal ainda, modelo carroçal antiga, né? E aqui é um encante, município de Esperantina, a poucos quilômetros da cidade. Se tivesse energia aqui, eu tinha um pasto, né, para dar alimento para as cabras, né? O alimento das galinhas produzir aqui, o alimento dos porcos também, né? Então a gente sofre nesse sentido. São duas casas, né? E tem dois açudes ali, falta infraestrutura para eles. E a gente está nessa luta aqui para ver se melhora. A gente não quer perder, não perdo de forma nenhuma as origens, né? De ser um agricultor familiar, de viver na cidade, mas viver muito no campo, viver muito aqui. A gente trabalha muito a questão da preservação da natureza. Eu trabalho muito orgânico, não boto veneno em nada, não queimo. Né? E aqui tudo que se produz aqui, tudo é orgânico, é natural. Né? É o alimento, é a saúde para todo mundo. Muito positivo morar no interior. É uma vida sossegada, né? Um sossego, uma tranquilidade. Aqui a gente só tem, né, ouvido aqui, você viu aqui, os gritos dos, né, o canto dos pássaros. Né? E aqui nós temos o máximo de proteger a natureza. Né? Tem alguns viventes da natureza, tem alguns servir, algumas caças aqui também. Não é? Então aqui é um sossego, muito positivo morar aqui. Não é? A gente vive na cidade, não é? A gente não mora, a gente, não é? É um transtorno imenso lá na cidade. E aqui é uma vida sossegada, né? Sossegada. Produz bastante fruta aqui, tem muito caju, né? Daqui uns dias tem caju, não é? Caju, manga e acerola. E, não é, a gente poderia trabalhar muito essa questão da, não é, do beneficiamento de frutas. Não é? A gente tem também aquelas mudas, não é, que a gente está trabalhando, as mudas, né, de frutas daqui da região, piqui, bacuri, buriti, né, caju, para trabalhar aqui. A gente tem aqui o Anísio, né, o Antônio, e a Lucélia, né, que cuida, que nos ajuda muito aqui, protegendo, cuidando. Né? Mas a gente, todos os dias quase, quando eu olhei adiante, está aqui, né? Estamos aqui para, né, com esse suporte maior aqui. A nossa comunidade, propriedadezinha, Encanto, município de Esperantina, estado do Piauí. Por esse sossego, né, por esse ambiente natural, a gente tem outra qualidade de vida, né? Muito, muito bom aqui, morar aqui, né? O alimento daqui também é muito bom, né? O que se produz aqui, por não ter veneno, por a gente não cultivar inseticida, tudo é orgânico, né? E aqui tem, a gente respira o ar puro da natureza, né? Da natureza, a gente tem ainda, a gente preserva uma mata, uma parte de mata nativa, né? Mata virgem, vamos dizer assim, né? Eu tenho uma parte de mata virgem aqui, são mais de 15 hectares de terra, o terreno todo são um pouco mais de 30 hectares de terra, e tem mais de 15 hectares, 16 hectares de terra de mata virgem, né? Com pau d'arco, com amburana, com aroeira, com matas, né? Com matas nativas da região, a gente preserva muito. E com isso, nós tenhamos uma saúde plena, não é? Saúde muito boa aqui, um sossego. Tem outra vida, morando aqui. Espero que tenhamos, não é, que os ouvintes, os telespectadores tenham gostado da entrevista, não é? Dos registros da propriedade, das coisas que a gente está produzindo aqui, não é? E que curta esse vídeo, que transmita, né? Compartilhe com os demais, né? Para a gente, não é, mostrar para o Brasil, né, para o mundo, que a gente, né,
preciso preservar esse lado, né? Preciso preservar as coisas nativas, preservar a natureza, o meio ambiente e cuidar também de produzir, né? Produzir aqui o que a gente se alimenta, né? É bom que a gente possa produzir o próprio alimento e aqui a gente está fazendo isso. Então, muito obrigado mesmo, né? A TV Cultura, Chico Museu, né? E os demais. Então, muito obrigado e a gente agradece muito.